conto está na descrição. Na área, hoje eu passei no Cotsco. Hoje eu comprei, ó, o pão aqui, ó, a bisnaguinha, 458 o imposto, esse pacote aqui. Só que o Shomikigen, a duração dele só vai até dia 9, mês 6 e dia 9, depois é dia 7, só dura 2 dias, não tem conservante, né, pessoal? Esse pão, então só dura 2 dias. Tem que tomar cuidado com isso, ó. É a validade, né? Shomikigen, fala em japonês. A validade 6 ou 9. Hoje é dia 7. Faz 2 dias. Comprei também o feijão, ó, carioca. Lá no Cotsco. Vem 2 pacotes por 788. Feijão carioca. Já fizemos, é gostoso o sabor. Ali, ó. É tipo A, o grão. 2 pacotes, ó. Né? Feijão carioca. Good Farm. E também comprei uma coisa no Brasil, só que é feito no Japão. Pão de queijo congelado, pessoal. Pra sentir o gosto do... um pouquinho do Brasil, né? Ó. Esse aqui é feito aqui. Uma firma muito famosa, de Bifox. Esse aqui também eu paguei 980. Acho que foi mais ou menos isso aí. A qualidade dele é longo. Ano que vem. Isso aqui é bom, hein? Só colocar no micro-ondas ou no forninho. Aqui tem explicação. E vale a pena, hein? Tem 24 unidades esse pão aqui. 24. O tamanho é médio. Uma delícia aqui. Muito bom. Recomendo, hein? Agora esse pão aqui, meu filho que gosta, ó. Coração de chocolate, também é bom, 998, também é bom, só que toma cuidado na hora de abrir, isso aqui é uma armadilha, pessoal, você abrir isso aqui, pode cair tudo, porque ele, a trava dele é facinho, ó, e quando abre um aqui, abre, cai tudo, então toma muito cuidado na hora de abrir isso aqui, tem que tomar muito cuidado, para não perder os pães, né, e para finalizar, meu, comprei isso aqui, ó, o frango assado, ó. Isso aqui ele é bem macio, né? Isso aqui vai depender de gosto a gosto, né? Tem gente que fala que falta sabor. Pra mim tá bom, mas isso aí vai de acordo com a pessoa. Tem gente que acha que tá meio cru, que quer assar de novo, né? Mas pra mim tá bom. É, paguei R$699. Esse frango aqui, pessoal, pra quem não sabe, esse frango aqui é do Brasil. Tá escrito aqui, ó. Frango do Budadiro, ó. Engraçado, né? Mora no Japão. Compro no supermercado americano um produto que é do Brasil. Esse aqui que é do Brasil, o frango. Esse feijão também é do Brasil. Esse aqui é feito no Japão, né, por brasileiro, mas também comprei lá, ó, pão de queijo. Interessante, né, pessoal? E tem bastante variedade lá no Cotsco. Só que o único problema lá é que tem que fazer um cartão. Você tem que pagar 4.400, mais ou menos. Mais, acho que mais os impostos, é o Members Card, para você ser amigo do grupo, cada ano você tem que pagar e renovar cada ano. Então isso que é a única, assim, dificuldade de a gente manter, 4.400 por ano, mais ou menos. Mas só aí, de resto, lá tem uns produtos diferentes do que os supermercados japoneses têm, então por isso que às vezes vale a pena ir, né? Eu gosto muito lá. Só que você vai lá fazer uma compra, você acaba gastando 20 mil. Porque é mil, vai juntando. E tudo quantidade grande, né? Então tem que pensar bem também. E também tem que pensar, ver o Shomikigen, a validade, pessoal. Pães, doces, então não tem validade. Então é isso aí, pessoal. Fica a dica aí. Arigato! Sayonara!